Forte, Fumagalli, cruzamento, a chance do gol! Lançamento para o Anderson, girou bem, partiu para cima da marcação, puxou no pé esquerdo, bateu para fora. Premier Futebol Clube Brasileirão 2006. Natal Pão de Açúcar, do jeito que você quer, do jeito que você gosta. Olha aí de novo, o Atlético Mineiro está conquistando o título da Série B desse ano. Vem chegando o Sport com o Anderson, faz boa jogada, faz mais uma finta, bate pro gol, Deola! Pega bem o goleiro, boa jogada do camisa 9, Anderson, olha aí. Foi fintando, passou por vários jogadores do Guarani, pelo Eloy, pelo Tuta. Na verdade, o Sport também só aspirava a conquistar o título. Olha o Anderson na boa jogada, ele é rápido, bateu pro gol, Deola! Defesaça do Deola no chute do Anderson. Aí o goleiro do Guarani, cheio de moral, chute no camisa 9. Olha o Deola, que defesa maravilhosa, onde essa bola passou. Deola, mais uma bonita participação desse bom camisa 9, Anderson. É rápido toda a vida. Cobrança de escanteio. Danilo marca ali a meia distância. O Everton faz o passe para o Anderson. Chicão, Anderson. Ele vem buscar a bola aqui, parte para cima, veja aí, mais uma boa jogada no camisa 9. Abriu para o Bruno, cruzamento, foi fechado. Boa passagem do Fumagalli, Anderson na área, cruzamento para ele, olha a chance do gol, na trave, o gol! Gol! Anderson, é do Sport! Aos 30 minutos do primeiro tempo, Fumagalli cruzou. A bola passou na frente do Márcio Goiano e sobrou para o Anderson. De pé direito, ele acertou ainda a trave direita do Adnan. Mas a bola caiu lá dentro do gol. O Sport abre o placar em Santa Catarina. Anderson, número 9. 1 para o Sport. 0. Bola rolada aqui com o Bruno. Mais à frente com o Anderson. Atraiu a marcação do Marcos Basílio. Falta no Anderson. Vai ter que ser inteligente. Não precisa esses três atletas passarem do Geraldo, Fumagalli e do Anderson. Então posiciona ali, deixa eles três resolverem. Claro que você sai acompanhando a jogada. Anderson. Para um lado, para o outro. Conseguiu o toque. Mais à frente. Rodriguinho. Anderson. Virou. Devolveu para o Rodriguinho. Tamandaré. O Everton tocou de primeira. Dutra ajeita para o cruzamento. Bola alta. Anderson! Gol! Do Sport! Anderson Aquino! De cabeça aproveitou bem o cruzamento do lateral esquerdo Dutra. De cabeça, tirou do goleiro, a bola ainda bateu na trave, morreu dentro do gol. Aos 10 minutos do primeiro tempo, Anderson Aquino faz 1 para o Sport, 0 para o Juventude na Ilha do Retiro. Vem bola para a área do Juventude. 1 a 0 o Sport aqui na Ilha do Retiro. Anderson levantou, bola perigosa, Durval. De cabeça, pegou bem Michel Alves. Frieza, passou pelo Zé Rodolfo, fez o giro, cruzamento rasteiro, consegue afastar a do Wesley, cabeça! Gol! É do Sport! Anderson Aquino outra vez! Aos 39 minutos depois da bicicleta do Carlinhos Bala. E aí o desvio de cabeça do Anderson. Posição boa do Anderson. E de cabeça ele desviou para o gol. Primeira com o Carlinhos Bala. O Leonardo Silva sai a caça ali do Carlinhos Bala, desistiu. Anderson. Para o Júnior Maranhão. O toque para o Anderson aqui pela esquerda.
para o Leonardo, caiu, a finta do Anderson, a chance é boa, Michel Alves, para garantir o gol do Juventude, a defesa é boa do goleirão, para garantir que o gol do time do Juventude caísse de novo. Cleiton Xavier, falhou Cleiton Xavier, roubada de bola do Sport. Anderson Aquino tocou, está valendo, Carlinhos, bala na cara do gol, tocou pro Anderson Aquino e o corte da defesa do Figueirense. Chegada do Sport, cruzamento na área, corte do Diogo. A bola vai sobrando em condições, Bilica cortou para dentro, caiu na grande área e o pênalti marcado. Pênalti para... Tocando a bola atrás com o Fábio Gomes. Recebendo o Anderson Aquino, a marcação do Diogo. Ele é habilidoso, o Anderson Aquino. Gingou para lá, para cá. Tenta arrumar o espaço, conseguiu o cruzamento, Washington, não vai. Eles escolhem a Vivo. Chega o Sport, Anderson Aquino cruza na área, na frente do goleiro Wilson. No mano a mano com o Diogo, levou a melhor. E o corte do Vinícius na sequência da jogada. Só faltou aí, ó, o Anderson levantar a cabeça. A hora que você passou pelo jogador, ó, levanta a cabeça, ele vai de cabeça, ó, aí levantou, ó. Ai, tô, levanta a cabeça, faz o cruzamento de segunda trave. E acabou de começar. Dutra faz o lançamento para o Anderson Aquino. Aparece bem ali nas costas da defesa do Goiás. Cruzamento de pé esquerdo antes de chegar no da Silva. Veja aí um bom cruzamento. A bola tocada de cabeça para cima. Não tem o